E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa. Eu vi que a Letícia hoje tá de boa, mano. Hoje, galera, hoje o negócio é o seguinte. Hoje eu tô aqui junto com a minha amiga Letícia. Que merda. E a Letícia veio aqui porque eu fiz pra ela o seguinte desafio. Eu fiz pra ela o desafio do funk. Hoje, chamei a Letícia aqui, eu vi que ela andou postando um vídeo no canal dela lá, dançando funk. E eu peguei, parei e pensei, falei, já que a Letícia tá funkeira, tá dançando funk aí. Tô dessas. Vamos fazer um desafio pra ela, que é vir aqui comigo. E eu pedi pro pessoal da minha produção me ajudar com isso. Então, a gente tem um desafio hoje aqui, bem legal, pra gravar pra vocês. O que que a gente vai fazer? Você já entendeu mais ou menos ou não? Mais ou menos. O que vai acontecer é o seguinte, eu pedi pro pessoal que me ajuda aqui a gravar, a selecionar algumas palavras de músicas que eu não sei. Eu não fiz isso junto com eles, tá? Já vou deixando avisado pra você. Acho bom mesmo. E a gente tem um copinho, esse copinho, que tá com algumas palavras aqui dentro, Letícia. E a gente vai fazer a seguinte coisa. A gente vai pegar um papelzinho aqui, a gente vai abrir junto e dentro de cada papelzinho tem uma palavra. Com essa palavra a gente deve descobrir uma música que tenha essa palavra na música. Ah, entendi. Vamos, sei lá, dar um exemplo aí. Tô bonito. Mas daí não é uma palavra, não é uma palavra. É, pode ser, talvez. Eu acho que. Ai, meu Deus, eu vou me dar mal. Vai dar ruim. Tipo, bonito. Bonito é uma palavra. Aí tô bonito, tô, né? É, entendeu? Tipo, é mais ou menos isso. É uma palavra, uma música. Eu tô vendo que eu vou perder, mano. Que isso aqui tem uma cara de ser funkeira mesmo. Ah! Eu acho que eu tô ferrado. Vamos começar aqui e eu pensei a seguinte coisa. Fala aí, mano. Vamos fazer assim: na hora que uma pessoa não souber o nome da música, o outro dança. Por exemplo, assim, se você acertou a música, você dança. Eu danço. Se eu acertar a música, você dança. Legal. Esse vai ser o desafio, entendeu? Quem perder, dança. Dança. É, que fechou. Não é tão ruim assim, né? Mas, bom, vamos começar lá. Só lembrando de uma coisa, galera. Pra quem não foi inscrito ainda, não esquece de se inscrever aqui, ó. Porque todo dia tá saindo vídeo novo. 11 horas da manhã e 5 horas da tarde. Você tá inscrito, né? Claro, meu bem. Tá de sininho ativado, né? Óbvio. Então ativa o sininho aí, beleza? E também não esquece de seguir a gente lá no Instagram, que tá aparecendo aqui na tela. Segue a gente lá, que vai fortalecer grandão. E vocês ficam sabendo aí de tudo que a gente posta por fora dos vídeos, não é mesmo? E dá-lhe like nesse vídeo, mas com força, viu? 100 mil likes nesse vídeo, hein, galera? Vamos colocar uma metinha aqui, então, voadora no like, porque pra chegar a 100 mil likes, eu vou precisar da ajuda de vocês. Dá like! Bom, agora, mano, eu posso abrir primeiro ou vai você? Ai, meu Deus do céu. Pega primeiro, Letícia, vai lá, vamos lá. Vamos lá. Uma palavra, uma música, misericórdia do Senhor e... Uma palavra, uma música, vamos ver qual que é a palavra. Danço. Posso? Ela dança, eu danço, ela dança, foi mais rápida. Eu danço. Isso aí é trapaça. Gente, isso aí é trapaça. Esse é velho, hein? Então, o cara que montou o negócio dele, ele é meio velhinho, parece. Não, pode ter outras, mas é o que vem aqui na minha cabeça primeiro. Se ela dança, eu danço. Como que dança esse negócio? DJ. Como que dança aí? Ah, se ela dança, eu danço. Ela dança, eu tô parecendo um frango morto dançando aqui. Vai. Isso aqui não vai dar certo. Ela dança, como que dança? Eu danço. Olha a cara do Jack. Jack tá falando que Jack tá só ali só olhando assim e falando, que merda é essa? O que que tá acontecendo aí, Jack? Que você tá olhando pra gente com essa carinha? Ele quer participar também, quer dançar. Você também quer dançar, Jack? Quer dançar? Dança com ele aí, que agora é sua vez. Não vem em grupinho, não, que você vai ter que dançar. Perdeu, né? Perdeu, não é dança? Então vai dança. Lá, então. Vai lá, agora que já eu te levo comida, tá? Eu sei que você quer comer. Tá com fome, né, gordinho? Vai lá. Como que dança esse negócio aqui? Ah. É aqui, ó. Ela dança, eu danço. Ela dança, eu danço. Ela dança, eu danço. Falei com os inimigos. Ela dança, eu danço. Ela dança, eu danço. Para tudo. Já perdi, já, então já chega. Chega, por hoje já deu, já. Já pode encerrar o vídeo já? Não. Não? E você se prepara que você vai dançar muito mais. Então vai lá, tira o papelzinho agora. Agora deixa eu tirar o papelzinho. Você. Que agora eu vou ganhar essa. Ai, meu Deus. E eu vou ganhar essa. Como? Bonde da do Tigrão. O bonde passou. A novinha observou. Olha, eu me segui, sei lá, meu truta. Cara. Nossa. E a gente só sabe das músicas antigas, né, meu? Então fala, eu já ganhei, tá? Bonde. Dança. O bonde passou. A novinha observou. A
a música do nosso amigo MC Gui. Nossa, mano. Essa eu lembrei. Sorte, hein, velho. E falar pra você, a produção não me avisou nada disso aí, não. Ó, terceira música. Eu já dancei, você já dançou. Vamos ver agora quem que vai dançar aqui, ó. No terceiro papelzinho, hein, Letícia? Ai, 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 ai. Pega. Ô, pai. Bumbum. Bumbum bate. Ah! Bumbum bate, bumbum bate. Se for... Ó, um negócio que tá interessante. Você foi muito rápido. Tá interessante. Bumbum bate uma vez, galera. Eu viajei. Eu coloquei essa música no cartãozinho de memória, sabe? Do carro. Mas eu ouvi essa música, mas eu ouvi, mal ouvi. Então não tinha como eu não lembrar. Na hora que eu vi ali, bumbum. Tem aquela outra também, né? Aquela bumbum tantã, né? É, eu ia falar. Na hora que você falou, eu pensei, vai, então acho que você pode dançar as duas, né, Tizinho? Já que você... Ai, as duas? Nem dança... falo. Escolhe um, vai com bumbum tantã ou bumbum bate? Bumbum bate, bumbum bate, bumbum bate. Bumbum bate, bumbum. O negócio é o seguinte, eu tô ganhando aqui, entendeu? É. Tô ganhando aqui, graças a Deus, porque eu já respondi duas músicas e a Letícia, uma só, Letícia. Uma. Agora, ó, e pra falar, e vou falar pra você, tem mais dois papeizinhos aqui. Eita, tragita. Se você vem aqui, Letícia, e perdeu pra mim no desafio do funk, vai ficar feio pra você, que você é funkeira, Letícia. Ah, mais ou menos, né? É funkeira. Mais ou menos. Ó, Letícia, agora o negócio é o seguinte, temos só mais dois papelitos. E agora, você vai escolher? Claro. Vai, tenta jogar. Aê! Ô, Jack, não! Vamos lá, vamos Jack, lá, vamos lá. Jack, comer um negócio. Deixa eu ver aqui. Aí, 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 hein? Vai batendo... Batendo palma. Batendo palma? Batendo palma. Vou chegar, vou batendo palma. Pá, pá, ai! Pá, pá, pá. Eu não acredito. Não sei cantar direito. Desculpa, ai, Dani Russo. Me perdoe, Dani Russo. Mas eu não sei cantar a letra certinho, não. Mas é isso aí, é batendo palma. E eu acho que, não é por nada não, mas eu acho que sobrou pra você. Nossa, essa. Hein? Meu, essa batendo palma, juro. Nem tchum. Nem tchum. Ai, eu vou chegar batendo palma. E tem outros também, meu. Só que, cara, nossa, como que é difícil as coisas. Tem que pensar muito rápido. Hoje o funkeiro é o gordinho aqui, rapaz. É o gordinho da XJ. Tá pronta, Letícia, pra tô mostrar pronto. O batendo palma? Já que eu perdi, vou ter que dançar, então, não é então, mesmo? Letícia, então vou fazer mostra. Bem feito. Vem então cá, vai, vem dança. Cá, vem cá, vem cá. Como assim? Calma. Oxi. Para aí, solta o som, editor. Vou chegar batendo palma e pá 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 pá. Vou chegar batendo palma e pá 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 pá. Mas é chave de... Ela é louca, ela é doida. Sou dessas, sou dessas, não sou obrigada a nada. Não, essa foi legal, essa foi legal. Essa eu nem esperava. Você ia ter essa criatividade toda de ir lá e chegar batendo palma de verdade, bate entendeu? Palma assim, ó, entendeu? Ó, agora então vamos fazer o seguinte. Vamos pro último papelzinho. Nossa, é o último. Quer dizer, peraí. Eu não tenho nem chance de ganhar, tem? Deixa eu ver. Não. Não? Se você acertar esse aqui, eu vou pedir pra alguém pegar e sugerir uma música pra nós desempatar. Pode ser? Pode ser, então. Porque se ela ganhar esse aqui, eu vou dar uma chance pra ela pra gente desempatar. Olha, mas, gente, que bonzinho. Já tô ganhando, entendeu? Muito bonzinho ele. Então, vamos lá pra última. Vai. Oh, meu Deus. Meu, eu tenho que acertar essa, juro. Para com suspense, deixa eu ver também. Para, Mike, de olhar, ele tá só observando, vai. Mão. Mão? Ah. Mão? Mão? Ai, pera. Tem esse mãozinho? Não? Caramba, agora bugou, mano. Pera, mão? Eu vou te dar a minha mão, não existe essa música, não. Pera aí. Ai, meu Deus do céu. Eu tô pensando. Caramba. Ai! O copo na mão. Você é sertanejo, né, funk? E o copo? Ainda tá na mão. Não é essa, não. Tem uma, um copo na mão. Duas horas depois. Meu, qual tem? Tem. Pera. Ih, Letícia, não tá com nada. Não. Tem uma. Vou na internet. De copão. Cadê o celular? Cadê o celular? De copão na mão. Eu já escutei alguma coisa assim. Então ai, canta, de copão então canta, na mão. Então eu canta. Não sei cantar tudo. Mas como você vai querer que eu dança a música não, se eu perder? Mas eu se sei que tem uma cantar. De copão na mão. Você tá roubando. Claro, não tô. Bota a mão na mão. Bota a mão na cinta. Gente, tem essa na mão. Não, Letícia, acho que hoje você perdeu esse desafio. Não, para. Não acertou. Não acertou, vem mano. Cá, tá tem alguma música que tá vem chutando copão um monte, na mão. Mano. Não tô chutando. Não, eu que tô. Não tem música de capão na mão? Não tem? Olha lá. Eu cantei as músicas que eu ganhei. Caraca. Cara, bum, bum, bate, bum, bate. Parece até o MC Pedrinho cantando. E a do MC Gui lá. O bonde passou.
Dança da mãozinha, não. Nossa. Ó, o negócio é o seguinte. Vem aqui. No desafio do funk de hoje que a gente fez aqui, a primeira vez que a gente fez aqui no canal esse desafio, quem ganhou? Eu ganhei. Eu não sei como, porque a Letícia é ligeira nas músicas. Hoje acho que ela tá meio fraca, sabe? Porque eu já não, vi ela. Não, pode parar. Não, Mike, não vem enrolando não, porque eu ganhei. Tem copo na mão, não tem? Pode até ter a música, mas ela já não sabe cantar. Ela tá pedindo ajuda ali pros meninos que acabou de chegar. Aí tá aqui, bom, entendeu? Eu assumo, eu não sei mesmo, eu não sei. Então, tipo, realmente, tipo, eu ganhei. Eu não queria se gabar que eu ganhei, mas eu ganhei, eu sou foda! Ó, tão colocando ali a musiquinha ali pra Letícia ouvir. Mas não vai valer, tá, Letícia? Tá, deixa quieto. É, galera, por motivos de pobreza aqui, o negócio do celular não tocou. O celular não funciona, entendeu? Viu essa? Mas você não cantou ela. Ah, agora é fácil, né, reproduzir a música que tá sendo tocada ali, ó. É, essa música! Não foi, não. Ó, não de copão não. Na mão. O negócio é o seguinte, vamos pedir pro pessoal aí deixar o like nesse vídeo. Quantos mil likes merece esse 150 vídeo? 150 mil likes. 150 mil likes nesse vídeo. Se bater a meta, eu vou chamar a Letícia aqui e a gente vai trazer a parte 2. Aí, bate, Letícia. Porque eu vou vir com tudo, tá? Porque hoje eu tô muito fraca. Você vem preparada, porque o negócio vai ser louco. Bom... Vou encerrando o vídeo por aqui. Lembrando, vamos deixar o like, vamos atingir essa meta, porque a meta afeta a mina, você está ligado? O negócio é louco. E bom, vamos indo nessa. Muito obrigado a todo mundo que está acompanhando e até a próxima. É nóis, valeu e fui! Meu.